Fala pessoal, como vocês estão? Eu sou o Citano2411 e está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Sim pessoal, eu estou aqui hoje Ah não, velho. Ah não. Vocês estão escutando? Mas gente que continua falando, já quero que vocês deixem seu like, se inscrevam no canal, ative o sininho e me sigam lá no Instagram que tá passando aqui. Pessoal, eu não sei o que tá acontecendo, porque do nada aparece um barulho aqui. Meu Deus. Peraí. E eu não sei o que tá acontecendo, porque justamente agora tô escutando vocês escutando também, que não foi só eu. Barulho. Já volto com vocês. Eu escutei barulho daqui, mas como vocês estão vendo, não tem ninguém.